João, agora vamos para a região sul de Minas. Um caso que chama a atenção das autoridades, lá na cidade de Jacuí, no sul de Minas, a Secretaria de Finanças da Prefeitura sofreu um golpe e perdeu mais de 100 mil reais, João. Mais de 100 mil reais, Edgar, o que assusta, né? Jacuí, um município tão pequeno ali, totalizando cerca de 7, 8 mil habitantes, sofreu esse golpe administrativo. A Prefeitura, né, do sul de Minas, ela sofreu esse golpe nos últimos dias. Segundo informações do chefe do Departamento de Finanças, eles teriam recebido ligações de um suposto funcionário da Caixa Econômica Federal. Isso mesmo. Isso. E depois, o estelionatário, ele alegou que o gerenciador da prefeitura precisava de atualização, dos dados ali da prefeitura e mostrou que o processo deveria ser feito no computador. Depois, ele alegou que as assinaturas eletrônicas da secretária estavam bloqueadas e orientou que ela estivesse em contato com o gerente do banco. Após isso, Edgar, foi constatado que a ação se tratava de um golpe e foi realizado um PIX da conta bancária, um PIX que ele totalizou no valor de 119 mil reais. E agora o crime está sendo investigado. Lamentável. Que coisa, né, João? Realmente tem que tomar muito cuidado. Você recebe uma ligação, a pessoa se identifica, olha, eu sou fulano de tal, sou da Caixa Econômica Federal, sou funcionário do Banco do Brasil ou de alguma cooperativa de crédito e instiga a pessoa a fazer o que ela quer. Né? Faz esse procedimento assim, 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 e o procedimento que a pessoa está fazendo justamente é para facilitar o golpe, o acesso do estelionatário, do bandido, à conta que ele pretende desviar o dinheiro. Né? Então, isso aconteceu aqui na cidade de Jacuí, no sul de Minas. O alerta é geral para todos. Se você recebe uma ligação, não sabe quem é, não faça nenhum procedimento no seu computador, no seu telefone. Procure a sua agência bancária primeiro, antes de fazer qualquer procedimento.